Como é que é para você conviver com essa situação da sua mãe, que há muito tempo é usuária de drogas e acabou não cuidando direito de vocês? Minha mãe é uma boa mãe, só que essas drogas aí destroem a vida de todo mundo. Então é muito ruim. Pior coisa que existe. E sofre muito com isso? Muito. O que já aconteceu nessa convivência sua com sua mãe? Muitas coisas, assim. É, às vezes até os caras chegam pra bater nela porque não tem dinheiro pra pagar. Aí, assim, a gente tenta arrumar o dinheiro pra pagar, pra não acontecer nada de ruim com ela. Você já viu sua mãe ser agredida? Não, mas meus irmãos já viu. Agora, ser ameaçada, você já viu? Já.